Afeiro, mano, na rádio se mamando. Tene, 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 rio, sabe, tia que é felodio. Paris, aqui está escolhido, e tá diz. É uma feita de história, que posta que é felodio. Paris, aqui se ladria, e tá diz. Dá-me calo, pedi, Paris dos mafetis. Aqui tá Paris, aqui muna, e me, e tá diz. Paris, aqui, sabe, diz, vida, mostre-me.